Bem-vindos ao Simbólica. Esta oração de Yogananda trata do sagrado som de Om. Feche seus olhos, inspire e expire. Ensina-me a ouvir tua voz, ó Pai, a voz cósmica que fez surgir toda a vibração. Manifesta-te a mim como Om, a canção cósmica de todos os sons. Ó Espírito Santo, sagrada vibração de Om, expande minha consciência enquanto escuto teu som onipresente. Faz-me sentir que sou tanto o oceano cósmico quanto a pequena onda do corpo que nele vibra. Ó som cósmico onipresente de Om, ressoa através de mim, expandindo minha consciência desde o corpo até o universo, e ensina-me a sentir em ti a bem-aventurança perene que tudo permeia. Ó infinita energia, sabedoria infinita, recarrega-me com tua vibração espiritual. Ó som cósmico de Om, guia-me, permanece comigo, leva-me das trevas para a luz.